Oiê, tudo bem com vocês? O vídeo vai sair meio cagado, o ângulo tá meio cagado e o áudio tá meio cagado, porque eu derrubei o tripé e aí esticou o mic, e aí zoou o cabo do mic, e aí o som ficou todo chiado. Então vai ser assim mesmo, porque esse é o único jeito de eu saber que tá focando, e aí às vezes eu vou olhar pro meio, que é a minha cara, e vai parecer que eu não tô olhando pra ninguém, mas eu tô tentando focar e olhar pra câmera, tá bom? Eu prometo que eu vou me esforçar. O vídeo de hoje é um Me Explica Gi. E o tema desse Me Explica Gi é o Double Cleansing. Talvez você já tenha ouvido falar do Double Cleansing, talvez não. Mas o Double Cleansing é uma das 10 etapas das 10 etapas de beleza coreana. E é uma etapa que utiliza dois tipos de limpeza para limpar melhor o rosto. Então, a primeira parte da limpeza, ela vai ser feita com produto à base de óleo. E a segunda parte da limpeza vai ser feita com produto à base de água, que é o nosso sabonete normal glicerinado que a gente costuma usar. Por que você vai se dar o trabalho de lavar a cara duas vezes? Primeiro que o Double Cleansing ele limpa melhor do que uma limpeza normal, e ele é principalmente indicado para tirar maquiagem pesada à prova d'água, maquiagem normal, né, porque ele também consegue tirar maquiagem normal. E ele é muito bom para diminuir poros e cravos. Então, para quem tem a pele oleosa, tem problema de oleosidade ou tem muitos cravinhos, ele funciona muito bem. Porque o óleo vai lá, dá a mãozinha pro óleo da nossa cara e quando a gente enxágua, sai tudo junto, tudo maravilhoso, os poros estão todos ótimos. Simplificando por cima, assim, tem três produtos que você pode usar para fazer o oil cleansing, que é a parte oleosa das duas etapas de limpeza. Você pode usar um óleo normal ou um mix de óleos que você faz em casa, assim, compra na farmácia, compra no mercado, mistura e faz. Você pode usar um demaquilante à base de óleo, ou então você pode usar um desses cleansing óleos novos, que eles já fazem as duas funções, tanto a função à base de óleo quanto a função à base de água no mesmo produto. Só você usar, enxaguar e tá pronta. Aí, como eu faço o meu double cleansing? Eu tô usando este raríssimo óleo de amêndoas, que pode ser encontrado em qualquer farmácia desse Brasil. Super baratinho, acho que foi R$ 5. E um sabonete neutro glicerinado para beber, porque como eu tenho essa pele bem sensível, eu prefiro usar uns produtinhos de bebê, porque aí eu sei que não vai me dar alergia nem nada. Então eu passo óleo no rosto com as mãos secas e com o rosto seco também. E massageio bastante, principalmente aqui na região da pontinha do nariz, que é o único lugar que eu sinto um pouco mais de oleosidade, e aqui perto das sobrancelhas. Eu ia gravar mostrando pra vocês, mas. Ah, deu tudo errado. Aí vocês não imaginam mesmo. Massageia bastante, perde aí uns 15 segundos por área. Depois lava com água e sabão. Tá ótimo, pode continuar a skincare. De resultado, eu tô gostando muito. Eu achei que ia ser muito mais difícil de fazer, muito mais difícil de lavar o óleo assim, mas é até que bem rápido. Eu senti que aqui nas pontinhas do meu nariz, tá vendo? Onde eu tinha uns cravinhos e uns poros mais abertos, já tá começando a diminuir. Faz 15 dias que eu tô fazendo, como eu comentei agora mais cedo, não é muito tempo, mas já é um tempo suficiente para eu estar sentindo uma diferença. Eu não senti que o rosto ficou oleoso em algum lugar, nem na testa, nem no resto da zona T, tá tudo bem normal. Nenhum tipo de efeito rebote, por exemplo, da minha pele fica muito ressecada. Só me dá um cleansing, é isso, gente. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Se ficou alguma dúvida, alguma experiência que você quiser compartilhar, é só deixar aqui embaixo, que eu prometo que eu vou responder o mais rápido possível, tá bom? Beijos e até a próxima.